Pentecostal já nasce forte, enraizado, com essência e fortalecendo as artes cênicas no estado, né? Isso é importante. Tem muito amor, muita dedicação, muita técnica envolvida no trabalho. É um trabalho de qualidade que só me faz pensar por que, depois de 26 anos de profissão, né, que eu tenho, e conhecer tão pouco da cultura do norte do país. Então tem sido incrível, tem sido incrível. Mas esse negócio que tu mora lá no Império. Participar do primeiro festival de teatro competitivo do Tapajós está sendo uma experiência incrível, né? Sempre participei de mostra, mas assim, algo de competição para ter um resultado técnico, para ser avaliado de uma forma técnica por pessoas do ramo, é uma adrenalina surreal. É uma mostra competitiva, 7 premiações em dinheiro, além dos troféus de participação. E nós temos grupos na Amazônia Legal inteira e, claro, também da região Centro-Oeste. E foi aí que aconteceu lá. Saber que dentro do estado que eu estou, existem polos, um estado do tamanho de um país, né? Existem pessoas com afinco, com vontade, com desejo de fazer um bom teatro, de levar cultura pro seu lugar, né? Pro seu município, para os seus. Minha mãe, uma boneca que se parecesse comigo. É a primeira vez que a gente sai de Belém com Divinas Cabeças, mas é a segunda vez que eu venho para Santarém com um trabalho nosso nessa casa. Então, para mim, parece que eu estou voltando e hoje experimentando uma coisa muito singular na troca com a plateia, com esse festival. Quando a gente tem um festival que ele propicia que as pessoas assistam vários espetáculos com pessoas de várias localidades, de vários estados, gratuitamente, para mim é uma coisa maravilhosa. O impacto social ele é muito grande, principalmente também na questão de popularização, aumenta a plateia. A gente fica ansioso, né? Querer fazer bem o nosso trabalho, né? Porque, enfim, a gente exercita para isso, né? Se entregar e entregar um bom material, né? Um bom trabalho, um bom espetáculo para nossa plateia. Eu consigo enxergar que o festival, sendo a sua primeira edição, ele já inicia num bom trabalho de colocar uma atriz trans em cena, ainda mais com o espetáculo sendo do Amazonas. Então, tá aqui, é uma grande oportunidade. É o primeiro festival da região norte que a gente participa, além do festival que a gente faz na nossa própria cidade. É a primeira vez que a gente vem para o Pará, a primeira vez que a gente vem para Santarém. E a gente consegue ver o brilho nos olhos das pessoas se reconhecendo nesse trabalho. E isso eu acho que é o mais importante para a gente nesse momento. Né? O grande desafio de apresentar um festival como este é contar essas histórias, essas trajetórias, realizar uma apresentação com que o público ele fique bem próximo, para quem está em casa, né, com as transmissões ao vivo, para que esse público ele fique bem pertinho do que está acontecendo aqui no palco da Casa da Cultura. Quando eu cheguei aqui, tinha uma galera me ajudando a organizar, a montar. Então isso me deixou bem mais calmo para poder trabalhar de boas, assim, sabe? Relaxado, brincar, me divertir. A minha ideia era me divertir mesmo, me divertir no palco. Essa era a minha ideia. E eu consegui. Os editais dão para os grupos a possibilidade de realizarem seus espetáculos. A importância do patrocinador entender que um evento como esse é importante para ele e para a sociedade, isso já é um grande ganho, né? O projeto foi aprovado em 2019 e desde então eu venho fazendo uma campanha de captação de recursos em diversas empresas. E aí com 2 anos e meio de projeto, nós tivemos a felicidade de conversar, de encontrar e de ser patrocinados pela Equatorial Energia Pará, que abraçou a ideia do projeto. A gente conseguiu mobilizar a imprensa santarena de fato, conseguir mobilizar parte da imprensa de Belém, que aí capta o estado do Pará como todo, e aí isso vai para o Brasil. Produzindo conteúdo muito rápido. O artista apresentou hoje, no mesmo dia já tem notícia, no dia seguinte tem notícia. Fazer parte do Grupo Olho d'Água desde pequeno me traz uma alegria muito grande.
Eu evoluí muito como pessoa e como profissional aqui. A minha profissão hoje eu comecei dentro do Olho d'Água, a partir de algumas oficinas, a partir de alguns projetos que sempre... O Helder Guiar, que é meu pai, gostou muito do trabalho e me chamou para fazer parte da comunicação, né? Do Olho d'Água como fotógrafo e também responsável pela parte do audiovisual. Ele era um marinheiro francês. Foram 10 dias de espetáculos, foram 10 espetáculos. Passaram aqui por esse palco da Casa da Cultura mais de 2 mil pessoas, incluindo as atividades formativas, que também foram 11 atividades formativas. Nós tivemos workshops, palestras, oficinas, e tiveram a participação intensa da comunidade. A comunidade abraçou e nós ficamos muito felizes também pela qualidade da plateia. Visita de crianças do Planalto que nunca assistiram teatro e vieram assistir um espetáculo belíssimo, Cirque Carimbó, ficaram encantadas. Para mim, receber essa premiação num festival feito na Amazônia, pela Amazônia, é de uma grandeza assim imensurável. Eu fui vencedor na categoria de melhor ator, melhor figurino e melhor cenário. E para mim foi uma grande surpresa, assim, pensando que eu estou no caminho certo, e para mim isso aqui é muito gratificante. Nós ganhamos, né? Ganhamos melhor direção para Jeanne Bassou, melhor atriz para mim e melhor espetáculo, assim. Então é de grande valia. E esse reconhecimento, né, a gente vai levar assim para a vida. O que ficou de muito importante nessa cena, nos dias de evento, com espetáculos, oficinas e vivências, foi realmente a troca, o aprendizado, conviver com grupos de outros lugares e conhecer esses outros fazeres. Não tem preço. De fato, foi um sucesso e o sentimento é de alegria, né, de prazer. Eu estou, assim, contagiada. Fazer parte desse projeto aqui me traz uma alegria muito grande. E também a confiança que o Olho d'Água tem em entregar uma parte tão importante, que é o que fica, né? São as imagens, os vídeos, as fotos. Com certeza, sem o apoio, a ajuda e a dedicação de cada um, desde o assistente administrativo até a equipe de comunicação, nós não teríamos o sucesso alcançado.